O programa é Recife, nos serões e serenatas. Nós saímos do Sábado Livre, viemos correndo para o Estúdio A da TVU, a sua televisão, para nos encontrar com o criador desse programa, Jaime Biratório. Para nos encontrar hoje com figuras queridas, prazer em revê-los, Cláudio, no Cavaquinho, Valdomiro, no Bandolim, Bozó, de violão de sete cordas, o Maciel no pandeiro, o Beto da flauta, prazer em revê-los. Alegria de nos integrarmos em cada sábado agora, pela TVU, a sua televisão, a este programa de tanta saudade, que está matando essas saudades, porque voltou depois de 2 anos a programação dessa sua televisão. E agora aqueles que gostam de emoção, de nostalgia, tocando fundo no coração com os cancioneiros, com os musicistas, com a música popular brasileira, a música internacional e tantos bons momentos vividos, está aqui em Recife, de serões e serenatas. Depois de uma agitação de um programa de auditório, a gente vem aqui como nos acalentar, com a beleza de Recife, de serões e serenatas. E vou logo fazendo um pedido. Ao encontrar aqui o bandolim extraordinário do nosso Valdomiro, eu queria ouvir recordando o Valdomiro. Dá pra ir? E a Avena de Castro. Escutem a Avena.